Olha o rabinho. Ele vê que vai tirar foto dele, ele já balança o rabinho. Ana Valéria de Deus, eu não aguento essas coisas. O que que eu fiz? Vem tira a mão do rostinho dele. Quer? Vem aqui. Olha a legenda. Essa criança vai cair. Olha a foto. Eu vi o dedo.